Diretor, viu? Vai, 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 vai. É o diretor, viu? Continua aí. Cuida, compadre. Termina a sequência aí, diretor. Cuida. Cuida. Vai, viado. A sequência é o cablan. Cuida que é nóis, DJ, compadre. Feliz Natal. DG. DG. Olha o nome do cara. É o teu, né? Cuida que é nóis. Vai.